Olá, tudo bem? Está no ar o TV Alba Informa. A deputada Neuza Cadore, do PT, apresentou uma moção de aplausos para a 13ª edição da Feira do Licuri, evento realizado no município de Capim Grosso. Este evento foi promovido aí pela Cooperativa de Produção da região do Piemonte da Diamantina e tem como objetivo preservar a cultura regional e fortalecer o licuri, que é um fruto típico aí do bioma Caatinga. A programação do evento inclui produção de receitas, rodas de conversa, oficinas de cantigas de roda. A festa visa aí não só celebrar, mas também impulsionar a produção e consumo de produtos derivados do licuri. Lembrando que você pode continuar ligado na nossa programação e fique bem informado também através do nosso site al.ba.gov.br e, claro, siga também a TV Alba nas redes sociais. Até mais!